você se ver melhor aqui na TV Assembleia. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá, boa noite. Está no ar o programa Questão de Ordem. Estamos começando o Questão de Ordem e eu quero abraçar você que nos acompanha na TV Assembleia todo dia aqui no Questão de Ordem e também nos ouve na FM Assembleia 96,7. Diariamente você pode também ouvir o programa às 10 da noite, de segunda a sexta-feira, aqui o programa Questão de Ordem, o mesmo sucesso na TV também nas ondas do rádio. Presidentes de Assembleias Legislativas de Estados do Nordeste se reuniram na última sexta-feira, dia 29, em São Luís do Maranhão. Foi o terceiro encontro de presidentes das Assembleias, o chamado Parla Nordeste. Durante o evento, a Assembleia Legislativa se fez presente com uma delegação que contou com o presidente da Casa, deputado José Sarto, do PDT, e os deputados estaduais Acrísio Senna, do PT, Daniel Oliveira e Walter Cavalcante, os dois do MDB. Nesse encontro foi aprovada a Carta de São Luís com propostas e encaminhamentos de assuntos de interesse da região Nordeste e do Poder Legislativo. E nesta sexta-feira aqui, a Assembleia vai dedicar o seu segundo expediente para o início de uma grande campanha de mobilização em defesa do Banco do Nordeste. A Carta de São Luís deliberou sobre quatro pontos principais: o Consórcio Nordeste, a reforma da Previdência, o Pacto Federativo e o fortalecimento dos órgãos regionais de desenvolvimento. Dentre eles, o Banco do Nordeste e o DENOX, o Departamento Nacional de Obras contra a Seca. O programa Questão de Ordem de hoje recebe um dos deputados que participou dessa missão e que representou a Assembleia nesse encontro e que nesta sexta-feira vai participar deste evento aqui no plenário da Assembleia para discutir pontos conjuntos de uma ação em defesa do Banco do Nordeste. Eu recebo aqui, no Questão de Ordem, é um prazer recebê-lo, um deputado estadual que foi 5 vezes vereador de Fortaleza, sempre com votações crescentes, foi presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, eleito deputado estadual em 2014 pelo PMDB e agora reeleito em 2018, ano passado, pelo MDB. Recebo aqui o deputado estadual Walter Cavalcante. É com ele o programa Questão de Ordem. O deputado Walter nasceu em Crateús, no Ceará, iniciou seus estudos lá, né? Foi para o Crato, chegou a Fortaleza em 72, chegou a ingressar, inclusive, na Escola Aprendiz Marinheiro. Concluiu um curso técnico de contabilidade na Fênix, Cacheiral, né? E também ganhou, inclusive, um prêmio instituído pela British Broadcasting Corporation, a BBC de Londres, por ter sido o melhor aluno do curso. Olha que coisa interessante. Fundou a Cooperativa Nacional dos Bancários, a Coab. Em 96, entrou na vida pública a convite do então candidato a prefeito, Juraci Vieira de Magalhães. Fez um trabalho na Comissão de Habitação e depois entrou na vida pública como vereador de Fortaleza em 1996 e desde então, por 5 mandatos consecutivos. É deputado estadual, é líder do MDB na Assembleia, vice-líder do governo aqui na Casa. Deputado Walter Cavalcante, a partir de agora comigo no Questão de Ordem. Deputado, boa noite. Muito obrigado por ter vindo, deputado. Boa noite, Renato. Boa noite a todos os telespectadores. É uma alegria muito grande estar aqui nesse momento, já que eu participei aqui da Questão de Ordem. Isso. É sempre bom quando o senhor vem. Eu assumi como deputado estadual, exatamente mostrando aquilo que eu fiz como vereador de Fortaleza e fui contemplado com o carinho e a generosidade do povo cearense que me conduziu o primeiro mandato e agora o segundo como deputado estadual. É uma alegria muito grande estar aqui com vocês. E o senhor traz para o seu segundo mandato toda essa bagagem que eu falei aqui, não é, como presidente de Câmara, como vereador 5 vezes, o senhor foi presidente de Comissão de Legislação e Justiça, foi do Conselho de Ética, Comissão de Orçamento, Finanças e Controle, quer dizer, toda essa bagagem, além de ter trabalhado auxiliando o grande prefeito Juraci Magalhães durante muitos anos.
Agora, como deputado, o senhor tem a responsabilidade de ser um dos vice-líderes do governo, governo Camilo, que inclusive na sessão de hoje, deputado, interessante, uma sessão que até prolongou-se até quase 3 horas, né, da tarde, o governo aprovou hoje, cumprindo o compromisso com os agentes comunitários de saúde. Achei muito, muito interessante isso, um trabalho de articulação do parlamento estadual junto com o governo, quer dizer, o parlamento em parceria com o governo, buscando entendimentos em benefício de uma categoria e benefícios justos, né, para os agentes comunitários de saúde. Como é que está sendo essa ação do senhor? O senhor é um dos vice-líderes, junto com a deputada Augusta, no trabalho aqui de defesa dos projetos de interesse do governo, que tem como líder o deputado Júlio César Filho. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre esse trabalho, né, de ser vice-líder do governo, um governo que está otimamente avaliado e que tem bons projetos para o Ceará, deputado. Bom, Renato, o Camilo, quando fez o convite ao deputado, ao deputado Julinho e à deputada Augusta, eu e a mim, eu imediatamente aceitei, porque ele tem sido uma pessoa que escuta muito. O Camilo tem essa preocupação, ele não é uma pessoa que define as coisas, ele procura ouvir as pessoas. Eu tenho dito, as pessoas que escutam mais, a probabilidade de errar menos é muito grande. Então, o Camilo, nesses 3 anos que eu pude estar com ele dando apoio no primeiro mandato, eu sempre conversei com ele, abriu as portas, ele ouviu, tive a oportunidade de dizer coisas para ele que eu dizia sempre para o Juraci, quer dizer, o meu Criador é Jesus Cristo, tá certo? E a pessoa que me introduziu na vida pública foi Juraci Magalhães, que eu tenho um respeito muito grande, a pessoa do homem, do administrador, a pessoa visionária. E a cidade de Fortaleza respeita muito o doutor Juraci. A cidade, ele fez muito por Fortaleza. Fez. Então, o Juraci, para mim, eu acho que é o único deputado que tem no seu gabinete a foto do doutor Juraci, está lá. Sei que ele já deve estar num outro plano da vida, com certeza, ele e a mulher. Mas foi a ele que eu guardo esse sentimento de gratidão, de respeito, porque me deu todas as condições para que hoje eu pudesse ser deputado. Quer dizer, eu nunca sonhei na minha vida, eu era executivo financeiro. Pois é, o senhor começou a trabalhar, eu até disse aqui, deputado, permita interromper, o senhor concluiu o seu curso lá na Fênix Cacheral, recebeu um prêmio de um jornalista, Joaquim Ferreira, da BBC, de Londres, porque ter sido o melhor aluno, né? Depois o senhor começa a sua vida profissional em 1975 como office boy do Banco Pontual, trabalhando em banco, né? E de repente o senhor se descobriu com vocação pública. Eu acho interessante isso. Eu entrei como office boy e fui até diretor gerente geral, administrativo, só tudo. Então eu aprendi duas coisas: a humildade está dentro do coração da gente, Renato. Ninguém tira poder só para a cabeça de quem não tem uma personalidade formada, uma personalidade simples, porque a riqueza, a maior riqueza que o ser humano tem é o amor que ele tem a Deus. Então, eu passei, fui presidente, fui diretor de uma instituição, fui presidente da cooperativa dos bancários, nunca o poder subiu para a minha cabeça, nunca deixei de morar no bairro onde eu moro, no Vila Velha. Muitas das vezes você ainda mora lá, recebo crítica: por que você mora no bairro de Vila Velha? Você que é uma pessoa, um deputado. Eu digo: olha, um deputado que se sente bem é morando onde as pessoas humildes, as pessoas simples moram. Então, eu me sinto muito feliz, Renato, e digo a você do fundo do coração que o Vila Velha, para mim, é um local onde eu me complemento como ser humano, como cidadão. Isso, para mim, me engrandece, isso para mim me fortalece. Muito bem, estou aqui com o deputado estadual Walter Cavalcante, do MDB. A quem está na televisão está vendo que o deputado Walter, assim como eu, deputado, nós somos devotos de Nossa Senhora de Fátima, né? Aliás, aquela estátua bonita, né, da praça da 13 de maio foi um trabalho foi do senhor, projeto nosso, que convenceu a prefeita da época, a Luiziane, e a prefeita acatou. Achei aquilo ali é um reconhecimento da devoção de Fortaleza. Eu acho que Fortaleza é uma das cidades onde tem a maior espiritualidade em torno de Nossa Senhora. Tirando Fátima em Portugal,
Fortaleza, é assim, você entrando nesse tema, é a cidade o estado do Ceará é o estado mais católico do Brasil, né, proporcional. E Fortaleza tem os dois maiores eventos, aliás, são três eventos grandes de Nossa Senhora no Brasil. Tem o Círio de Nazaré, que é o maior. Lá em Belém. A Caminhada com Maria começou com 150 mil. É. Hoje tem 2 milhões de pessoas andando na rua. E o Evangelizar é Preciso, com o padre Reginaldo Manzotti, que dá quase 2 milhões de pessoas também. Então, a cidade de Fortaleza ela é contemplada com essa devoção, essa vontade. E o 13 de maio, né? De Nossa também, Senhora, né? Que é um espetáculo. O 13 de maio é um espetáculo aqui. Então, como eu estava dizendo, Fortaleza é uma cidade que tem devoção, que tem esse amor por Nossa Senhora e também a devoção pelas Santas Chagas também. Isso. O padre Reginaldo tão bem faz esses eventos aqui no Aterro da Praia de Iracema. Está sendo, então, pelo que eu estou percebendo, deputado Valdo Cavalcante, está sendo fácil atuar como vice-líder, tendo em vista que o senhor acaba de dizer que é um governo que dialoga. Hoje mesmo nós tivemos um exemplo claro disso, né? Um governo que dialogou, o parlamento fez proposta, o governador assumiu o compromisso, cumpriu o compromisso, numa causa absolutamente nobre, que é a causa dos agentes comunitários. Tem sido fácil, então, ser vice-líder desse governo? Bom, Renato, tem sido muito fácil. A verdade é que o deputado Júlio, ele é uma pessoa que ele não absorve as coisas todas, ele delega. Então, é um líder que delega condições para que os dois vice-líderes possam realmente trabalhar nas ações do governo. E, por sua vez, o governo tem sido muito aberto. Você vê, o secretário de Saúde já veio aqui, a secretária de Finanças já veio aqui, a secretária da Fazenda. Aliás, eu fiquei muito impressionado com o doutor Cabeto, espetacular. E ele tem uma abertura muito grande e uma simplicidade de dizer as coisas. E isso, o que é que acontece? Mostra mais transparência do governo. Houve um episódio aqui. Teve um deputado que fez uma crítica muito severa a um determinado órgão do governo. Nós chamamos o deputado, eu, o deputado Júlio, o deputado Augusto e outros deputados, levamos o deputado até lá na presidência. Ele saiu de lá impressionado como era a ação que o governo do estado tinha feito para resolver o problema. Então, isso é que conhecer faz a realidade. Que a gente mostre a realidade, mostre a transparência, por sinal, Renato. O estado do Ceará é o estado mais transparente do Brasil. Isso não é dito pelo Ceará, isso é dito pelo Ministério. O estado do Ceará é o estado que mais tem equilíbrio do Brasil, em termos de finanças, o estado que mais investiu no Brasil proporcionalmente ao estado do Ceará. Então, o estado do Ceará hoje é exemplo para o Brasil na educação das 100 melhores escolas do Brasil. Olha, gente, isso é um dado importante. Das 100 melhores escolas do Brasil, 82 escolas estão no estado do Ceará. Então, mostra que o trabalho que o governador Camilo Santana está fazendo é um trabalho que está sendo aceito, a prova é tão grande, que ele teve uma pesquisa agora recentemente do grau de aceitação dele, está com 70%. Então, isso mostra a capacidade de administrar, a capacidade de ouvir, e o carinho que ele tem pelo povo do estado do Ceará. Ele disse que nunca sonhou na vida dele de um dia ser governador do estado. É como eu disse, eu também sempre fui executivo da área financeira, nunca sonhei de ser um dia vereador, e o chamamento do doutor Juraci, eu cheguei a vereador, como você disse, foi 5 vezes, fui presidente da Câmara, renunciei para poder assumir a cadeira de deputado estadual e estar no segundo mandato. Procurei sempre fazer projetos para que esses projetos viessem a ter ressonância na sociedade. E isso faz com que a gente possa trabalhar e trabalhar muito em prol dos menos favorecidos. Estou aqui com o deputado estadual Walter Cavalcante, líder do PMDB, vice-líder, um dos vice-líderes do governo aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Deputado, o senhor integrou uma comitiva de parlamentares, liderados pelo deputado Sarto, nosso presidente Sarto, na Assembleia. O senhor, deputado Acrísio, deputado Daniel Oliveira, participaram do terceiro encontro do Parla Nordeste, lá em São Luís, capital do Maranhão. Nesse encontro,
foi deliberado alguns pontos importantes, como, por exemplo, o fortalecimento de agências de desenvolvimento do Nordeste, como o Banco do Nordeste, a Sudene, que foi recriada, mas infelizmente não saiu do papel ainda, a Companhia Hidrelétrica de São Francisco, a Chefs, e o Departamento Nacional de Obras contra a Seca. Eu gostaria que o senhor contasse como é que foi essa viagem, o senhor, junto com o presidente Sato e outros colegas, como é que foi o encontro. E vai ter, inclusive, uma reunião amanhã aqui, né, na Assembleia, nesta sexta-feira, para discutir especificamente a questão do Banco do Nordeste. Como é que foi o encontro lá, deputado? Bom, primeiro foi um encontro muito acalorado. Os 5 presidentes de Assembleia estiveram reunidos nesse encontro. Quer dizer, os outros 4 que justificaram a ausência em função de deslocamento, até porque São Luís é muito complicado em termos de voo. Cidade, eu vi um dos deputados... Né? Pois é, parece que você tem que ir lá para Brasília para voltar para São Luís. Para voltar, então isso é um verdadeiro absurdo. Eu vi alguns deputados dizer, rapaz, como é que pode? O aeroporto internacional nunca teve um voo internacional aqui. Então a gente viu a dificuldade, não dos presidentes para o Parla Nordeste, né, que é o encontro dos presidentes de Assembleia. E nesse encontro tem os temas pré-destinados, né, já discutido alguns entre os presidentes, e foi acrescentado mais o do deputado Daniel Oliveira, que era também de proteção ao Banco do Nordeste, porque se cogitava uma mudança, Renato, que o Banco do Nordeste seria incorporado ao BNDES. E isso eu posso lhe dizer que, para efeito de Brasil, de resolutividade, eu achava e acho ainda, como conversei com o presidente Sarto e os outros presidentes de Assembleia, o próprio deputado Daniel Oliveira, que eu já passei por esse trauma quando... o Sarney, na época do genro do Sarney, ele fundiu a Caixa Econômica com o BNH, Banco Nacional de Habitação, que era um banco que tinha uma estrutura muito grande, BNH muito preparada. BNH foi preparada, criado pelos militares, né? Foi. Quer dizer, muito bem preparado, um banco que dava condições do pequeno, aquele cidadão pequeno, ter a sua unidade habitacional com um preço bem pequeno, em regime de cooperativa. O que é que aconteceu? Uma briga política extinguiu o BNH, e o trauma daqueles grandes executivos, aqueles engenheiros, aqueles dirigentes, aqueles advogados, aquele pessoal todo, saiu do banco para ir para a Caixa Econômica, ser caixa, ser escrevente. Então, isso tudo foi um trauma muito grande, e que nós conseguimos, por intermédio do requerimento do deputado Daniel Oliveira, encaixar dentro desse programa. Como também o Denox, eu pedi a parte lá ao presidente, antes da eleição, que elegeu o deputado Sarto como secretário-geral do Polo do Parla Nordeste. O Sarto foi eleito, é o presidente, né? Sarto, secretário-geral do Parla Nordeste. Do Parla Nordeste, o Sarto. E aí isso, eles incluíram o Denox como discussão, e tive a oportunidade também, o Renato... Quer dizer, por pedido do senhor, o Denox foi... Incluiu o Denox dentro do Dessa agenda. Carta de São Luís. Tive a oportunidade de ir lá, viajar até Recife, fui recebido pelo presidente e pelo o deputado Tim, que é um deputado que deu assim, oportunidade para que eu pudesse externar tudo aquilo que eu fiz aqui no estado do Ceará. E eu mostrei para ele o que nós fizemos, qual fizemos carta para 400 e poucos deputados dos 9 estados de Minas Gerais, para que ele pudesse realmente se incorporar. E hoje eu tive a notícia feliz que Minas Gerais está lançando também a frente parlamentar, e outra cidade, Minas Gerais, e também, se eu não me engano, Bahia, tá certo? E a Bahia, eles dois fizeram já esse requerimento para que pudesse também ter essa frente de parlamentar de defesa do Denox. E eu espero... Importante, o Denox está numa luta já desde o governo passado, né? Da Dilma. O Denox teve uma ações de vários governos para desestabilizar o Denox. Foi.
E eles se tiram hoje com a esvaziaram o denóxido. É, aquelas barragens no Brasil inteiro, principalmente em Minas, está tendo um problema seríssimo com barragens, né? Teve aquele incidente horrível. E eles conseguiram mostrar que tem que fortalecer o denox para que a gente possa realmente ter um órgão centenário que possa trabalhar não só nas barragens, mas também nas adutoras que existem aqui no estado do Ceará e no Nordeste como todo. Você tem ideia, em Recife, o presidente da Assembleia de Recife me disse, deputado Walter, aqui nós temos um engenheiro, o deputado Antônio, que é o presidente dessa comissão, que é a comissão de barreiras, ele de barragem, né? Eles fizeram exatamente o que nós estamos querendo fazer aqui, eles estão fazendo lá, mostrando que um engenheiro não tem condição de fiscalizar toda uma estrutura. Então, isso é que nós estamos batalhando para que o Denox não seja fundido à Codevasp e a gente possa ter o órgão mais fortalecido e com recursos. E aí está a referência que eu queria fazer com relação ao que o senador Eunício Oliveira fez com a cidade de Crateús, a cidade onde eu nasci, liberou, quando estava subindo a rampa, quando assumi a presidência da República, liberou, Renato, o edital do Lago de Fronteira, e o Lago de Fronteira está sendo um sonho para a cidade de Crateús, que é 490 milhões de metros cúbicos vai ser armazenado ali para que a gente possa ter aquela região ali toda suprida de recursos hídricos daquela região. Então, eu não podia deixar de fazer esse registro dessa fórmula de como o senador Eunício Oliveira trabalhou para que o Lago de Fronteira fosse também uma fonte de armazenamento d'água para aquela região tão sofrida, que é a região ali do Bar, ali da região de Crateús. Importante. O senador ocupou a presidência e fez vários gestos para o Ceará, que fortalecer. Isso é indiscutível. Vários, aí não tem nem... Não, ninguém pode deixar discutir, de reconhecer, né, esses fatos, porque os atos estão aí comprovando e as ações acontecendo, o que é mais importante. Estou aqui com o deputado estadual Walter Cavalcante, que foi, inclusive, a São Luís, acompanhando o presidente Sarto numa reunião do Parla Nordeste. O Parla Nordeste vai fazer um encontro nesta sexta-feira aqui no plenário da Assembleia Legislativa para discutir a questão do Banco do Nordeste. Confirmaram presença o presidente da Assembleia do Maranhão, Otelino Neto, do Piauí, Temístocles Filho, e da Paraíba, Adriano Galdino. Eu vi uma entrevista do presidente do Banco do Nordeste, deputado, ele negando essa intenção de fusão com o BNDES, mas de qualquer maneira é importante se mobilizar e ficar atento, não é? Ele até alegou, eu vi na entrevista, que precisa fazer assembleia de sócios, uma série de procedimentos legais, quer dizer, não seria assim um decreto que poderia extinguir. E nem deve, né? Eu acho que o Banco do Nordeste tem que ser fortalecido e até o Nordeste precisa, inclusive, do Banco do Nordeste focar outros projetos que, inclusive, ele não hoje, por exemplo, a questão do empreendedorismo, essa questão das startups, essa questão dos jovens, né? Abrir crédito para jovens, porque tem um problema muito sério no Nordeste, que é a juventude, que está sem perspectiva e o Banco do Nordeste precisa focar. Mas, de qualquer maneira, esse debate vai ser muito importante aqui na Assembleia. Né? Olha, e parabenizar o senhor, porque o Denox é pouco lembrado. Um órgão centenário, e se a gente for ver o que é que o Denox... Se você tirar as obras que o Denox fez no Nordeste, não sobra quase nenhuma. Então, o Nordeste sobreviveu esse tempo todo graças ao Denox. Justiça se faz ao Denox. Eu não tenho nem dúvida que onde eu aprendi na minha vida desde a infância, que onde há fumaça, há fogo. Negócio do Banco Nordeste. Eu acredito, ficar atento, se, né, não tiver todos nós atentos, você sabe que o Nordeste, ele deu uma votação pouco expressiva ao presidente da República. É verdade. Isso pode acontecer duas coisas. Primeiro, eu fazia diferente. Se eu fosse o presidente da República, eu ia trabalhar, ia mostrar que... Eu ia conquistar, né? Eu ia... Não, é o que eu fiz. No bairro, quando eu fui eleito a primeira vez, Renato, eu tirei 128 votos. Me deu uma tristeza tão grande. Quer dizer, o bairro onde eu moro, onde eu trabalhei, aí teve lá o Barroso, que é um bairro
que eu tirei 5 vezes mais o voto que eu tirei onde eu moro. Isso me deixou assim triste. Eu disse, agora que eu vou trabalhar aqui no meu bairro, o bairro onde eu moro, para mostrar à sociedade como se trabalha. E aí fiz, e já tirei no bairro onde eu moro 15 mil votos, então, 12 mil votos. Então, isso é a forma de se trabalhar. Então, o presidente da República, ele, com certeza, ele sabe que não foi aqui no Nordeste que ele ganhou as eleições. Ele ganhou as eleições no Sul, Sudeste, tá certo? Então, ele é presidente de todos os brasileiros. E aí eu disse, na reunião, conversando com o presidente lá, teve um momento antes, eu disse para ele que nós precisamos fortalecer, nós não queremos divisão do Nordeste com o Sul e com o Sudeste. O que é que nós queremos? Mostrar ao presidente que o Nordeste é sofrido, que o Nordeste, o Ceará passou agora 6 anos de seca, com dificuldade muito grande, o governo deixa de fazer grandes investimentos, principalmente nas áreas de educação, saúde, para poder ter que suprir a parte a questão da água hídrica, hídrica, é um problema de sério. Que você tem que, você não pode viver sem água. Não pode. Então, quer dizer, o governo trabalhou muito, foi o governo que mais na história do Ceará cavou poços profundos, foi o governador Camilo Santana. Então, tudo isso foram os investimentos que foram feitos. Por quê? Porque o estado do Ceará, e isso aí não é da agora, todo mundo sabe que essa seca de 6 anos atrapalha muito a agricultura, atrapalha tudo. Então, o governo teve que tirar de outros investimentos, mas mesmo assim, o governo Camilo Santana foi o governo que mais investiu proporcionalmente em termos de infraestrutura. Então, esse encontro de amanhã, ele vai possibilitar o fortalecimento cada vez mais do Nordeste, do povo nordestino. Nós não queremos, como eu disse anteriormente, não adianta dividir, nós estamos querendo somar esforço no sentido de trazer as discussões, não só o Banco Nordeste, não só o Denox, não só todo e qualquer órgão que venha e fundo que venha para aumentar condições do Nordeste, isso nós vamos estar unidos. Você vê, se você fizer uma análise, nunca na história do Banco do Nordeste foi colocado tanto recurso, Renato, à disposição do micro, do pequeno e do médio empresário. Então, isso é o que nós estamos trabalhando. Inclusive, vou dar em primeira mão aqui no seu programa. Opa, adoro. Questão de ordem. Notícia de primeira. Pronto. O presidente Sarto autorizou já a criar a sala do empreendedor individual aqui na Assembleia, aqui no quinto andar. Nós estamos trabalhando a reforma que o presidente está fazendo. Nós vamos ter uma sala onde nós vamos fazer convênio com o Banco do Nordeste, com a Caixa Econômica, com o Banco do Brasil, com o SEBRAE e com outros órgãos, com a Cefaz, com o Cefin, com esses órgãos, para a gente poder tirar o jovem, tirar a pessoa da informalidade, para que ele possa entrar na formalidade, sendo um contribuinte da Previdência e recebendo condições de tirar recursos nesses bancos, tipo Banco Nordeste, Caixa Econômica e Banco do Brasil. Isso é que nós estamos trabalhando. A sala já está sendo reformada. A sala já está sendo preparada, os técnicos já estão em conversa com os bancos, os bancos oficiais, para que a gente possa realmente trazer aqui para a Assembleia Legislativa mais uma opção, Renato, que a gente fez isso quando eu estava na presidência. Esse projeto já existia, feito na administração do Salmito, e eu ampliei, dei mais condições, tá certo? Para que a gente pudesse realmente ter pessoas saindo da informalidade. Isso é importantíssimo. E o senhor fez isso no âmbito da Câmara e agora o presidente Sarto, por ideia sua, está fazendo. Fiz um requerimento, foi aprovado o requerimento, o deputado Sarto abraçou e eu fiquei muito feliz porque eu não tinha... quando o Sarto foi presidente da Câmara, eu entrei em seguida, tá certo? E o Sarto, eu não tinha, assim, vamos dizer, a liberdade de ter essa... Tinha um colega normal... Não teve a oportunidade de vê-lo, né, como presidente da Câmara. De ver como presidente, e estou
achando, meu Deus, eu queria, não quero que Deus me tire essa mudança de pensamento. Mas o presidente Sarto, para mim, eu já conheci dois com ele, é o presidente mais aberto, mais singelo, com a forma de conduzir a administração com mais carinho. Então, eu espero que ele continue assim, fazendo esse bom trabalho, para que a gente possa dar ao povo do Estado do Ceará essa abertura que ele está dando, essa forma de conduzir a gestão, respeitando os colegas, respeitando as minorias, não sentando em cima dos projetos, e sim abrindo para discussão, e ganha aquele que tiver mais voto. Então, eu não podia deixar de fazer esse elogio ao presidente Sarto, que eu aprendi a ter muito respeito e agora muito carinho pela forma de como conduz a sua presidência. Deputado Walter Cavalcante aqui comigo, vice-líder do governo aqui na Assembleia, já no seu segundo mandato de deputado, foi 5 vezes vereador, presidente da Câmara Municipal de Fortaleza. Como vereador, deputado, estou vendo aqui, o senhor apresentou vários projetos interessantes, e eu me lembro disso aqui porque foi um acontecimento a vinda do padre Reginaldo Manzotti para receber o título de cidadão fortalezense conferido pela Câmara por projeto de iniciativa do senhor. O padre Reginaldo, ele criou um laço, né, com a cidade de Fortaleza por conta daquele evangelizar. É, quer dizer, além da cidade ser muito católica, ele criou um vínculo. Eu sou telespectador da TV Evangelizar. Eu sempre vejo, quando posso, as participações do padre Reginaldo. Como eu gosto também de ver o direção espiritual do padre Fábio na TV Canção Nova, que eu acho também espetacular. É, o padre Reginaldo, ele tem um carinho muito... Ele tem uma espiritualidade grande. Ele é uma pessoa... Quem tem assim, a condição de chegar mais próximo dele, ele é uma pessoa muito boa, ele é uma pessoa que tem uma vontade tão grande de ver o mundo diferente. Verdade. De ver o povo sendo evangelizado. Ele luta muito que a obra Evangelizar ela entre no Brasil todo. Você tem ideia, são quase 1.800 rádios hoje transmitindo o programa diariamente, várias televisões. E é líder de audiência. É. Onde você chega, tem alguém naquele horário ouvindo. E ele está evangelizando fora do Brasil, nos Estados Unidos. Impressionante a forma com que aquele jovem, jovem padre... E ele é jovem, né? É, bem jovem. Jovem padre tem esse dom de evangelizar. É muito difícil, às vezes, você conciliar as duas coisas. Ele concilia não só a vinda dele para outros estados, ele teve recentemente, agora no sábado passado, em Recife, fazendo o sexto evangelizar lá, 420 mil pessoas, não é como aqui em Fortaleza. Aqui dá 2 milhões, 3 milhões. Quase 2 milhões de pessoas. Mas é uma pessoa que pegou um vínculo com a cidade de Fortaleza. Eu tive a oportunidade de levá-los para conversar com o governador Camilo Santana. Ele fez um elo muito grande de amizade com o governador Camilo Santana, com a primeira-dama, a doutora Onélia Leite, né, Santana. E isso traz vincula, né? Até assim, temeroso, porque ele, como padre de outra paróquia. Chega aqui e, quer dizer, ele fica com um pouco receoso que alguém tenha ciúme, e todo mundo às vezes tem, porque não sei. Ele não está querendo tirar espaço de ninguém, ele não precisa. Tem o espaço dele. É, não precisa tirar espaço de ninguém, porque ele é uma pessoa que, ao contrário, ele é uma pessoa que quer ver a evangelização, quer a mudança dos costumes do povo brasileiro, e agora nos Estados Unidos ele também entrando no meio de comunicação. Evangelizar é a grande missão, não é? Porque eu acho que foi na carta de São Paulo que diz ide pregar, quer dizer, a missão era exatamente levar o evangelho. Evangelizar significa levar o evangelho. O evangelho é o quê? É a palavra de Deus. Então, ele levou o evangelho, levava as boas novas, né? Ele tem feito isso e eu privo assim da amizade de ter esse momento com ele. E digo para todos os telespectadores... O senhor tem um privilégio de ter uma amizade pessoal com o padre Reginaldo. É uma amizade que começou desde o primeiro evangelizar. Então, vamos para o 12º evangelizar. E ele... Mas ele conta os dias... Ele disse que conta no dedo os dias para estar aqui em Fortaleza, estar aqui, porque ele não cobra nada, o padre não cobra, é diferente de outros padres que cobram
cachê no cofre. O que ele quer é acrescentar cada vez mais no povo brasileiro a obra evangelizar. Você tem ideia, Renato, lá ele cuida de 10 mil crianças, dando alimentação, quer dizer, ele faz... Espetacular. E quando vem aqui para um evento desse, ele não leva um recurso. O que é que ele quer? Ele quer que esse recurso fique aqui. Fique aqui. É para uma entidade filantrópica... Daqui, ajudar aqui. Ligada à igreja. Ele não quer. Como em Recife, é a Casa de Maria, lá eles têm uma casa que cuida de pessoas vulneráveis, uhum. jovens que são, como é que se diz, tem problema de droga, prostituição infantil. Então, eles cuidam dessas crianças. Então, a obra evangelizada, ele tem essa vontade de ajudar e não de levar dinheiro, mas é uma obra que precisa de ajuda. Verdade. E todos aqueles que contribuem com a obra evangelizar sabem que o retorno vem. Deputado Walter Cavalcante aqui. Deputado, a legislatura começou agora em fevereiro, dia 1º. Já deu tempo já de muitos projetos. Eu estou vendo aqui que o senhor já apresentou emendas de alocação de recursos para uma passagem molhada em Marica. Onde é que fica isso, Marica? Crateús. Crateús. Em Carrapateiras. Também em Crateús. Também. E em Valente também lá. É. Impressora de raio-x para o Hospital São Lucas. Já foi, inclusive, foi até... É dos Camilianos esse hospital? Esse hospital é os Camilianos é quem administra, lá. Mas, Renato, lá... E a Areninha, né? É, lá... Vai ter uma Areninha lá? Não, já tem. Já tem. Já tem, a Areninha. Foi uma parceria que o governo fez com a prefeitura lá. E o senhor botou uma contrapartida. Que o deputado, eu, o Carlos Felipe e o Jeová, a gente colocou... Colocou, pá. Recurso. Inclusive, está sendo até questionado agora por que que... Umas coisas de política, né? Que não é bom nem comentar. Mas o mais importante agora que eu senti, Renato, sim. foi um projeto de indicação que eu fiz, sim. porque na Câmara eu coloquei na lei orçamentária, aliás, na lei orgânica do município, dando direito aos alunos da escola pública do município de Fortaleza receber a carteira estudante e o fardamento escolar. O fardamento. Quer dizer, seja qual for o prefeito que venha entrar, ele obrigatoriamente ele tem que dar de graça. O senhor criou uma política de Estado. Pronto, a carteira de estudante. É o que o Camilo criou aí com o bombeiro, criou isso. aí com. Tá certo? E agora que eu fiz esse projeto, colocando agora esse projeto de entrada, Renato, também que o governo do Estado forneça de graça. Foi um projeto de indicação, sim. porque eu não podia fazer. Mas um o governador vai de lei, enviar, né? E aí o governador, com certeza, irá apreciar. Dando a carteira de estudante e o fardamento escolar a todos os alunos da escola pública do Estado. Do Estado. Isso foi esse projeto. Mas, dentre esse projeto que eu fiz, outros que da gestão passada, que o Camilo teve a oportunidade de, já agora esse ano, sancionar, foi um que dá direito até 5% os funcionários públicos do Estado entrar no processo de habilitar para uma casa construída pelo Estado. O que é que acontecia antes? O funcionário público estadual, ele não entrava nesse programa e agora até 10%, se eu não me engano, das casas construídas no Estado serão destinadas exclusivamente para servidor público estadual. E outro foi com relação, Renato, ao menor estagiário e o menor aprendiz. O que é que acontecia? O menor estagiário, ele era feito uma seleção pública, e essa seleção pública, ela não tinha nenhuma pessoa com portadora de necessidades especiais. Uhum. E aí nós fizemos o projeto e colocamos, Camilo sancionou, já é a lei, destinando até 5% dos empregos dos estagiários, né, dos menor aprendiz. Aliás, esse projeto até do senhor dos 5% das unidades é de 2015, né? É. O senhor já não, chegou... foi uma luta grande, como a requalificação do Rio Ceará. Exatamente. Que para mim foi um dos maiores ganhos. Quer dizer, o governo passou 40 anos para regulamentar o Rio o Cocó, né? Isso. E eu, com 3 anos, uma luta grande... Regulamentado agora, né? Pelo foi. Governador. Com uma luta grande, com apoio da SEMAS, com apoio do Arthur Bruno, com apoio do Fernando Bezerra, nós conseguimos fazer a regulamentação
do estuário do Rio Ceará. Então, foi um projeto de nossa iniciativa, importante, que contou com esse apoio do governo. O governo sancionou e, graças a Deus, nós conseguimos com o senador Eunício Oliveira. E aí é mais um outro agradecimento ao senador Eunício, porque 2 milhões ele destinou exatamente para a requalificação da parte turística do Rio Ceará. Foi um pedido nosso. No apagar das luzes, eu digo no apagar das luzes, no sentido de era um momento que já estava findando o mandato do senador. E um detalhe, né? Mesmo depois de ter perdido as eleições, o senador continuou agindo em defesa do Ceará. Isso é importante. Colocou recurso até o último dia. Eu estava em Brasília com o governador Camilo Santana e o senador Eunício, presidente do Senado, trabalhando ainda as emendas, fazendo empenho, as emendas para o Estado do Ceará. Então, na história do Estado do Ceará, foi o senador que mais alocou recurso, destinou recurso para a melhoria da qualidade de vida do povo cearense. Então, reconhecimento tem que ser feito. Tem que ser reconhecimento, e esse reconhecimento eu não podia deixar de fazer. Deputado, eu queria lhe agradecer. O deputado Wagner começando o segundo mandato, mas no primeiro mandato teve uma produção legislativa espetacular, 38 leis que ele conseguiu, convencendo os colegas, saírem leis aprovadas pelo plenário, 46 entre projetos de lei, projetos de indicação, que ele citou aí, alguns importantíssimos, como o 5% das unidades habitacionais construídas pelo Estado para famílias portadoras de necessidades especiais, também para, o senhor citou agora aí, para os servidores públicos do Estado, e agora essa aí do fardamento, que beneficia sei lá quantos milhares aí de estudantes no Ceará. E o governador com certeza vai ser sensível. Eu vou tentar, né, como vice-líder, né? O senhor agora é vice-líder. Alguns momentos de estar mais próximo do governador, eu vou tentar mostrar para ele que as mães, principalmente aquelas mães carentes, precisam. E é tão legal padronizar, né, deputado? E padronizar, porque sabe o que acontece hoje, padronizar, Renato? Padronizar, todo mundo com a fardazinha. A escola tal faz, acha um logomarca diferente, aí bota aquele. Escola tal, diferente, e cobra a farda. Cobra. Isso acontecia no município de Fortaleza, não acabamos. E ficou tão legal no município, os meninos tudinho com aquela fardazinha. Tudo padronizado. Eu me lembro quando eu estudava no Crato. Uma mochilazinha. Estudava no Crato, exatamente, era aquela calça marrom. E dá um orgulho para a criança botar a farda. Exatamente. Toda vez que a gente virava o ano, que a gente ia comprar a farda, né? Eu era tão orgulhoso a gente ir com aquela farda, né? Tudo direitinho. E isso é uma conquista que o senhor levou para as crianças da periferia de Fortaleza, tudo bem bonitinho, com a mochilazinha, o tênisinho, tá entendendo? E uma fardazinha, muito legal isso. Isso dá dignidade. Total. Todo mundo merece isso, deputado. Parabéns. Uma grande lembrança. Obrigado, deputado. Eu que agradeço, Renato, mais uma vez, estar aqui participando aqui do seu programa. Volte sempre aqui, o Questão de Ordem está sempre de braços abertos. Agora, como vice-líder, vamos ter muita coisa para a gente conversar, além do seu próprio mandato, que já é. É um mandato de muitas realizações, porque o senhor tem uma grande produção legislativa como deputado. Tá bom, eu que agradeço e um abraço a todos os telespectadores. Obrigado por ter vindo mais uma vez. Deputado Walter Cavalcante é vice-líder do governo, também líder do MDB, aqui na Assembleia Legislativa, no seu segundo mandato agora, aqui na Assembleia, né, reeleito, que foi com bela votação na eleição de outubro do ano passado, já tendo sido 5 vezes vereador e presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, com grandes realizações, inclusive instalando um belíssimo estúdio, dando todas as condições de funcionamento para a Rádio FM da Câmara, a Rádio Fortaleza, que tem uma programação realmente espetacular também, graças à estrutura que o senhor dotou lá, os profissionais que trabalham naquela Rádio FM, que fica a serviço do povo de Fortaleza, porque é uma rádio voltada para a discussão dos problemas da cidade. Obrigado, deputado Valdo. Muito bom tê-lo aqui no programa. Questão de Ordem fica por aqui. A gente volta amanhã. Até lá. Foi bom que eu me lembrei.